cara. Meu Deus do céu. É, galera. Quem é que tá de perdelance? Quem é que tá de perdelance aí? Ih, vai dançar. Vou dançar sem shield, vou pegar ele. Quem é Porto Snow? Porto Snow vai se fuder, hein? Tá virando pra mim também. Quer que tá de costa aí pra ele? Não, Pork. Pork S word. Pork S word. Fear the Lance. Mata esse cara. Ah, velho, vou matar e depois converso então, pô. É isso. Tá assistindo? Vai, para ele. Eu tô do teu lado, cara. Para ele, cara. Tô na frente. Vou testar ele. A gente pega ele por trás aí. Eu peguei. Boa, boa. Tô com zero. Gente, quem tá de outro wing, ou marca o Marco Zero, ou Marco Júnior. Oi, amigo, é, a gente tá no meio do combate aqui. Já falo com você. É desmanchar o wing e montar com quem tá no. Júnior, Mosco Ticano. Júnior, Mosco Ticana. O zero parou, Martius. Martius parou. Tô sendo entrevistado aqui. Vai, Lucas. Fox Sam Bones is my friend. He's the one that said. O cara tá tirando no zero, porra. Filha da puta. Mas filha da puta já deslogou já? Pega, Lucas, pega. Vai, tô me interditando aqui, hein? Você quem é? É só eu e Zero que vamos matar ele, Zero? Ó, oh, me interditaram aqui, cara. Eu tô interditando. Eu bati nele, já era! Ah, moleque! Outro moleque aqui. Vem do outro atrás. Ó, galera, eu tô brincando com o Sander aqui, galera. É, mas a gente não tá te vendo, Sander. Tô chegando contigo, Sander. Caralho, vai te falar eu. Fala só essencial. Desci contigo, mano, troll. Ó, Júnior, mano, troll, Perfect Mil pegaram o Pork. Júnior, mano, troll. Carregando. Galera, não pode. Ô, sério. Eu tô tentando chegar no segundo. Ué, ninguém vai descer em mim, não? Eu tô descendo, calma, tá colocado. Calma aí, Titã. É pra pegar a perdelância. É a perdelância. É isso, só tem a perdelância aqui comigo, Johnny. Ô, galera, tô no teto. Troquei. Boa. Eu tô dando uma roda, mas... Eu tive uma ideia, gente. Atira no negócio que anda aí, no motor aí, que aí a gente não corre mais. Tô tirando no SCB. Meu cara me deu. Peraí, só não quebrar o SCB, hein? Ixi! Ixi, a mulher tá da fé. Aí já era, cara. Ó, já tá rolando. Eu tô aqui criticando, cara. Bora que ele tá gastando, tio, saiu bem. Ó, levei aqui pra longe, hein. Pega aqui. Ó,
mais pra perto de novo, se for pra muito longe. Dois, tô chegando. Ó, aproveita, Anaconda, aproveita. Meu filho, quase baixou o escudo, galera. Vamos lá, vamos lá. Vambora que a polícia tá vindo. Vambora, agora, agora. Ah! Galera, perdeu lance e jampou, hein? Perdeu lance e jampou pro mesmo sistema. Quem tiver super cruze... Quem tiver em Super Cruz e perder lance, tem um pouco o mesmo sistema. O outro tem um pouco o sistema, velho. 98% tá com bem ali, ó. Vero, cadê você, Vero? Eu tô de um pouco o sistema, tô morrendo. Perder lance foi pro outro sistema. Você tá com o bagulho? Tá outro, velho. Quem é que tá precisando de ajuda aí? Zoff, quem é Zoff? Não conheço. Amigo do Breno. Tá. E esse genuíno? Luca. Vem, liga o Vico, acontece. Tá ligado. LT. JSOL, amigo. LT JSOL é amigo. E genuíno? Não conheço. Não conheço. Luca, genuíno. Oi, rapaz, mataram o Márcio. Não, mataram não. Eu falei que vocês têm morrido lá no lado. Eu não vou matar. Genuíno, é amigo de alguém? Mano, Troll Perfect News, genuíno. Alvo genuíno. Eu saí dos lados. Eu saí do lado com 20% de UF, com 300% de temperatura. O que tu tá fazendo pra ir, Luca? Ei, ele tá de solinho. Caralho, 250, velho. É. Ó, eu vou tentar cair no final do genuíno. Eu vou tentar descer no final do genuíno. Aonde, Locardo? Aonde? Não tô vendo, não. Sunday? É, esse aí que é o bandido. Pode matar. Sunday 2 de 4. Vou pegar. Peguei o Sunday. Mano, Troy Perfect New. Vem comigo. Beleza. Passa o carro. Chegando. Assim que eu voltar. Assim que eu carregar. Chegou. Mata, Júlio. Mata. Ele pegou o raio, né? Opa. Dei mole, galera, dei mole. Tu voltou pra Luke, cara? Vai, tô voltando pra Luke aqui, mano. Já, é 4 caras nessa luta. Os caras não encaram, não, os caras fogem. Tô esperando chegar os outros dois da onde vem. Esse perdeu a lança aqui. Mata em Jack Black. Inimigo, pode matar. Outra federação também. Esse genuíno aí. Galera. Tá ficando um inimigo, hein? Pede a lança, tá virando em mim. Tô voltando. Tô chegando aí. Tem uma crise. Cadê? Fica perto da Anaconda.
Volta, volta, pertinho, faz a volta. Faz a volta. Vem pra perto da... da anaconda. Eu dei mole com o meu escudo, eu tenho que recuperar o escudo. Então foge, o Perfect New. Então foge. É, eu tô fugindo já. Ah, o cara bateu em mim. O cara bateu em mim, galera. Dei mole. Dei mole, o cara bateu em mim. Tô chegando perto dele também. Entendeu? Vai na dele, não. Peguei. Júnior, Júnior, Júnior. Júnior. Submeteu. Aí, ô Júnior. Sim. Você vai ter que fazer um leilão. Caindo. Tá porém, caiu junto? Vai. Peguei o final do mapa. Nossa, coragem. Vou lhe crescer. Você tá indo, vai sair, chegar a parte do leilão. Tá chegando a tirar. Tudo dele já era, vambora. Hã? Tira o PT, tira o PT. Tá tentando já só? FS2. Drive. Drive. Vai sair. Ele deu a volta, então ele pode sair para outro sistema. Ele não dopou não, né? Não, ele vai sair. Tô arregaçando ele, galera. Vai ser a segunda. Eu vou encostar nele, vai ser o mesmo. Vai lá, 28%. Vai lá, Zero. Tô atrás de você. Arregaça ele. Dropei. Arregaça ele, Zero. Aham. 17%. Não, cara, não fica atrás dele. Não fica, porque senão eu não atiro. Sobe ou desce tua nave. Sobe ou desce tua nave. Já morreu, tá morrendo. Beleza, beleza. Puta que pariu. Mentira. É zero? Tá por zero. Não, não. Monaco, ele me perdiçou, galera. Quem? Leia. Monaco, ele me perdiçou. Vai fora. Vai fora. Não enfrenta, só falou. Porra, zero, ele saiu com 3%, não foi? Ainda bate nele, mas não foi nada. Saiu com 3%. 3%. Vai. Eu tava no drive também, não tava dando prejuízo no drive dele, cara. Tava tirando full e não tava pegando drive. Pois é. Aí tem uns caras aí que atiram de frente pra lá e pega no drive. É, fico bobo, cara. Eu fico bobo. Boa, agora sim. E aí, boa noite. Boa noite. É, gostei do que eu vi o nome da sala aí. É, tá sangue nos olhos mesmo. Hoje olha a galera também. Brownie, de abandonado. Que galera. Preço de abandonado, agora tá no seu. Aí vim que a gente vai NPC. Ah, NPC.
I'm good. Alguém perto do sol. Viper? Ah, galera, os caras estão de sacanagem. Dormir? Tá ali, né? É. Viper pra pegar. Tá. Ah, velho. Pô, arregaçar esse cara. A gente não pega Viper, não. Pega. Clipper pega. Quatro pipe no engine. Vem, Ticano. O cara tá me dando olé, galera. Pera, sai daí, vem, velho. Não vou conseguir interditar de novo, hein. Eu tô tentando interditar, mas não tô conseguindo. Na verdade, não tô conseguindo vencer. Vai, vai que tu consegue. Ron, you're okay? Yeah, I'm good. I was trying to leave it till the last minute before I needed to use the shield cell, but I'm just using one now. Foi, yeah, foi, foi. Bancada. Galera, só clipper com 4 pipes no engine, hein? Caramba, velho. Olha essa pipe correndo. Pega tudo. 4 pipes no engine. Tô diminuindo já. Eu também tô diminuindo também. Olha lá, arregaçando ele, ó. Vem. É, tô chegando no 6 minutos já. Aí, arregaçado, hein? Ticando parceiro, cara. Arregaçado, hein? Acaba logo. Ele deu uma volta, me deu um rolê. Só que ele deu de frente com o. Zero! Ele fez a volta e foi dar de frente logo com a anaconda do Terry.